É-nos pedido para adicionar 3 quinzeavos e 7 quinzeavos e depois simplificar. Bem, em primeiro lugar, e se não são numerais mistos, e nenhuma destas é, temos de verificar se possuem o mesmo denominador. Neste exemplo, os denominadores já são os mesmos. O denominador é 15. Então, se adicionarem estas duas frações, a vossa soma será o mesmo denominador. 15, e o vosso numerador será simplesmente a soma dos numeradores. Assim, será 3 mais 7. Será igual a 10 sobre 15. Se quiséssemos simplificar isto, iríamos procurar o maior fator comum, de 10 e 15. Parece-me que 5 é o maior número que dividamos. Portanto, dividimos 10 por 5 e 15 por 5 e obtemos. Agora, 10 a dividir por 5 é 2 e 15 a dividir por 5 é 3. Obtemos 2/3. Agora, para compreendermos por que isto funciona, vamos desenhar. Vamos dividir um objeto em 15 partes iguais. Vejamos se consigo fazer isto. Na verdade, uma maneira ainda melhor, uma maneira mais fácil, seria desenhar círculos. Vou desenhar 15 secções. Vou desenhar. Aquilo é uma secção. É uma secção e depois, se eu copiar e colar, aquela é outra secção. E depois uma terceira secção. Uma quarta secção. E depois temos uma quinta secção. Vou copiar e colar isto tudo. Portanto, aqui estão cinco secções. Vou copiar e colar isto tudo. Aqui estão 10 secções e depois vou fazê-lo mais uma vez, portanto temos 15 secções. Podemos imaginar que isto tudo é uma barra de chocolate ou algo do género, e agora dividimos-la em 15 secções. Agora, quanto é 3 15 avos? Bem, serão 3 das 15 secções. Portanto, 3 sobre 15 serão 1, 2, 3, 3 15avos. Agora a estas vamos adicionar 7 das outras secções. 7 das secções. Vamos adicionar-lhes 7 destas. Portanto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Agora vem que, se pegarmos na zona laranja e na zona azul, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 das secções, ou 10 das 15 secções. Em seguida, para verificarem o porquê disto ser igual a 2 terços, podem simplesmente dividir esta barra de chocolate em terços. Portanto, cada terço teria 5 secções. Vamos fazer isso. 1, 2, 3, 4, 5. Ora, aqui temos 1 um terço. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui temos outro terço. Observem que, ao fazer isto, preencheram exatamente 2 terços. 1, um, 2 dos terços. Este é um terceiro terço, mas já não está preenchido. Concluímos assim que 10 quinzeavos é igual a 2 terços.